todas, e aqui da Amarante, temos restaurantes Amarante também para encher agora ao almoço, as pescarias para o leste também, fazer isso tudo. Ora, boa tarde a todos, e acho que não é preciso fazer discurso, porque aqui o nosso speaker já disse quase tudo. Antes de mais, em nome da Associação Esportiva da Amarante, quero agradecer a todos a participação em mais um evento do Pereira, numa festa de Pereira, num dia tão especial, perto do Natal. Espero que tenham gostado, voltem para o ano, porque de facto é um dia memorável. Em nome da ADA também, quero agradecer aos nossos patrocinadores e colaboradores, nomeadamente as juntas de freguesia que estão connosco desde o início, ao município da Amarante pela entrega também às atividades e à colaboração com as atividades da ADA. E não posso deixar de falar nos nossos ajudantes, amigos, voluntários, que fazem parte desta família, porque de facto sem eles não seria possível este e outros grandes eventos que a Associação Desportiva do Amarante realiza, em prol dos amarantinos, em prol do desporto e em prol do nosso município. Muito obrigada a todos, parabéns, porque são todos campeões. Espero que voltem para o ano e umas boas festas. Feliz Natal. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Dizer-vos àqueles que não são da Amarante, que são bom, bem-vindos à Amarante. E aos amarantinos e aqueles que nos visitam, agradecer-lhes a companhia que me fizeram durante toda a manhã. Agradecer à ADA esta excelente organização e desejar-vos um excelente Natal, boas festas e que 2023 seja um ano fácil. Desejo para todos vós, também será certamente para mim, se for por vós. Obrigado a todos. Estejam mais tempo em Amarante, aqueles que não são de cá, os outros que desfrutem também. Obrigadíssimo. O senhor agora vai virar um pouco, porque vai ser uma lembrança da Associação Desportiva de Amarante. Chamo o senhor presidente da União de Freguesias de Amarante hoje. Agora, não pode usar a palavra, hoje Amarante recebe tanta gente fora, falei com gente de Viseu, pessoas de Viseu, pessoas de Espanha. É para nós também é muito importante e um orgulho estar ligado a esta iniciativa, esta prova de evento que vou dar à campanhada, que é um trabalho brutal. Portanto, quero agradecer a todos e quero me contar para dizer, já uma boas festas e o senhor lá está de novo de 2023. Amarante Crise Master e agora vamos começar a entregar os prémios. Mini Trail, Vitalhas F50. Chamo Manuel Pedro, Rosalina Marinho e Isabel Mariani. A Rosalina é a segunda e a Isabel Mariani é a primeira. Maia Ramos. Uma salva de palmas para estas três campeãs para entregar os prémios. A terceira posição, Manuel Botelho, individual, é de 5 anos. Na segunda posição do ATTTR, Travações, Rádio de Fafo, Rosalina Marinho. E a primeira, e grande vencedora do Maia, Ramos, Isabel Mariani. Aplausos para estas três campeãs. Salve Tana, Júlio 40, Carla Luís, Susana Monteiro e Tânia Covas Costa. Paulo Sousa, Sérgio Martins e Agostinho Carneiro, de Trans M50, em Duarte 09.
fica! E na terceira posição do Fernando Luís, Paulo Sousa! Uma palminhas! E na terceira posição do Sporting Clube do Mundo, Sérgio Martins! E o primeiro, em grande ator, é o Marco José Nova, Antigo Caneiro. O chave Carlos Luís, o Nova Linha Trail Runners, Susana Matéria Individual, e Tânia Thomas Costa, do Clube Orinim, Runners F40, na terceira posição, Carlos Luís, o Nova Linha Trail Runners. E a primeira em grande fora, Tânia Torres Costa, do Clube Orinim. Agora sim, chave N40, Dominica, Manuel Monteiro, o Vencedor, Nova Oreira, Manuel Monteiro, Jó Crimes, o Oreira, o Vencedor, o Vencedor, Zé Mix, e Nova Oreira, o Patigas. Agora sim, mais um 40 minutos, vai ser o Fábio Alves, vai ser o Monteiro, o Rodrigo, o Lula, o Pedro, o Luiz, o Pedro, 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 o não, o Pedro, o E passo a chamar do Mineirão, Sénios Femininos, Joana Soares, da Luz Aboga, de Castelo de Paiva, Karina Pereira, da Ana, da Marante, e Pedro Sousa, em Minol, e na terceira posição, Joana Isabel Pinto Soares, da Luz Aboga, Cidade do Primeiro Grande. Na segunda posição, Karina Pereira, da Rosa de Minol, da Marante. E o primeiro em grande fora é Paulo Sousa, individual. Um aplauso para as três campeãs. Meu coração já saía por aqui. E faço chamar Alexandre Pinto, dos amigos do Trem-Bran. Daniel Magalhães, dos amigos do Trem-Bran. E André Nogueira, aliás, Trem-Bran inteiro. Senhora Feminina, na terceira posição, Alexandre Pinto, os amigos do Trem-Bran. Na segunda posição, também os amigos do Trem-Bran, Daniel Magalhães. E o primeiro, o grande ator, os amigos do Trem-Bran inteiro, André Nogueira. Tem contrato vitalício, vai, pô! Aplausos para eles, senhores campeões! Karina Pereira, da ADA, e Tânia Costa, do Clube Orinim. Na terceira divisão, Karina Pereira, da Associação Esportiva de Amarante. Na segunda divisão, André Nogueira, aliás, Telma Sousa, individual. Olha, eu quero só, vai, não seja por isso.
cromos? É para os cromos? Para os cromos, claro! Não, mas não é a primeira divisão. A divisão de primeira mão, já não, o Cine, cadê? É a segunda divisão, não é a primeira divisão. André Nogueira. E primeiro, o grande da é o presidente do Partido, Nata Moreira. Gisela Souza! Ela
cada mão. E trans, hétero, 40, trans curto, é ser pessoal, o infinito vai, o infinito semanal. A segunda posição para todos os presos, os anéis. E o primeiro, o grande ator individual, Paulo Pinto. É o Menezes, não gosta de mim, o Menezes. Será que agarrar? Eu não gosto. Eu gosto, obrigado. Por isso eu sou muito esquisito. Sena Feminino, o Pedro Pinto. Calma! Felipe Silva, André Almeida e Marco Moreira. Felipe Silva, André Almeida e Marco Moreira. Também nada. Como é que está, nome? Deve ser o senhor André Almeida e Felipe Silva. Está bom. Na segunda posição, o Fulton. Grande prova, André Almeida. E primeiro, a grande doutora, a sessão pública de nove convidados, Marta Moreira. Eu tiro um bom, só para aí, guardar. O aplauso para a gente, que deixa um recente do nosso convidado para nós. Maneira de fazer a discussão da luta do Brasileiro. Pelo bem, Hugo Santos. Na segunda posição da Associação de Pima Marte, Fernando Samuel Silva. E primeiro, a grande senhora de Pina São Luís, Ricardo Pina. Bravo! Bravo! Pronto! Vamos chamar também o aplauso das atletas, a geral feminina Margarida Sousa, Margarida Sousa, Gisela Sousa e Marta Moreira. Eu não mereço, diz ela. Geral feminina, ginásio 2009, Margarida Sousa, na terceira posição. Na segunda posição também de Marta, também de Marta, Gisela Sousa. E a primeira e grande senhora, Marta Moreira, a segunda esportiva, Marta Moreira. Não pôr o olho no
Ao empatar o segundo e mesmo assim, pois, sou primeiro, mas é o tempo contra. Yeah.
Cristiano Melo, produtora. Grande responsabilidade, senhor Miguel Lopes. Pessoas. Aberto até a minha. E na frente do céu, Sérgio Rodrigo, Ricardo do Full For Running Project. E o primeiro inventador do Full For Running Project, Bruno Bruno. O seu jogador também pode vir.
para seguir na próxima. É, agora só o teu filho. Há pessoas autorizadas. O staff, nós e todos pediam o Amarante.